Mesmo com essas não sejam temperaturas de verão, os cuidados com o corpo exposto ao sol devem permanecer praticamente os mesmos durante todo o ano. O alerta é porque muita gente deixa de se cuidar no outono, inverno e primavera. Veja na reportagem de Euclides Oliva. O Rogério é carteiro há quase 15 anos e, por norma da empresa onde trabalha, o uso de protetor solar é obrigatório diariamente. Apesar de... eles falam que o ideal é de 2 a 3 vezes no dia, né? Mas devido à correria, a gente usa uma vez só. O carteiro Rogério diz que procura seguir sempre as orientações do uso de protetores para evitar futuros problemas na pele dele. Pega essas partes pequenas do corpo e depois vai pro rosto e pros braços. Nas ruas da cidade, os entrevistados por nossa equipe confidenciaram que não usam protetor solar com frequência, apesar de reconhecerem a importância da proteção. E quando chega o outono, então, ou nos dias nublados, aí confessam que não usam mesmo a proteção solar na pele. A senhora, quando sai à rua, a senhora usa o protetor solar sempre? Não sempre, de vez em quando. Eu uso um creme e ele tem protetor, então eu já não me preocupo tanto por causa disso, mas protetor assim em si mesmo não passa. Nem uso, viu? Não se preocupa com isso? Não. É só quando vai à piscina? É, às vezes, viu? Eu utilizo sempre, todos os dias. 3 vezes ao dia. E você utiliza em todas as áreas? Por exemplo, orelha, mãos? Não, eu passo na face e nos braços. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a cada ano surgem mais de 3 milhões de novos casos de câncer de pele. Só no Brasil, esse número ultrapassa os 100 mil novos casos todo ano. Este médico recomenda o uso de protetores solares em qualquer época do ano, principalmente os que têm maior fator de proteção a fim de evitar o aparecimento de câncer de pele. E olha que hoje já existem protetores até em comprimidos, como estes, que facilitam a vida do usuário. Fator 2 protege o dobro da nossa proteção natural, que seriam os 15 minutos. É o momento que nós começamos a sentir o sol, começa a arder um pouquinho a pele, fica vermelha. Então, o fator 2 protege o dobro, então protege cerca de meia hora. Você está protegido meia hora. Então, se você usa um fator 4, 15 minutos vezes 4, você está protegido uma hora. E assim vai. Então, o ideal é que a gente use um protetor acima de 25, de 30, que aí a gente fica praticamente o dia inteiro protegido. Mas é bom repetir, porque a gente transpira, né? Às vezes molha. Então é bom repetir umas 2 vezes ao dia é o suficiente. É claro que no verão nós temos o índice de ultravioleta maior. Mas aqui na nossa região é sempre alto, mesmo no inverno, né? Mesmo no outono. E mesmo nublado. Então é uma ilusão nós imaginarmos que a nuvem interfere nesse assunto. Não. O raio ultravioleta atravessa as nuvens, né? Atravessa até o vidro. Não, o vidro protege um pouco e as nuvens um pouquinho, mas praticamente nada. Então, se você está no tempo nublado, às vezes até ruim, porque você tem a ilusão que você não vai queimar, né? E às vezes você queima muito, então tem que proteger do mesmo jeito. Proteção, ela tem, assim, em primeiro lugar, a sua atitude, né? Se você tem uma atitude de não exagerar no sol, por exemplo, você encontra uma pessoa, ao invés de ficar conversando com ela no sol, vai para a sombra. Você pode usar um boné, pode usar uma camiseta de manga comprida, e o protetor solar também, que tem vários veículos, né? Tem gel, tem pomada, tem spray. Então tem os mais leves que acabam saindo com suor. E tem também comprimidos protetores solares, que são assim, que estão tendo bastante aceitação, são usados para algumas doenças, para vitiligo, até mesmo para melasma. Nós estamos usando o protetor solar oral, que auxilia, sim, que ele é um antioxidante, então ele inibe a oxidação, aquela inflamação que o ultravioleta produz na célula mesmo, lá da pele.